Boa noite, Marilene. Namastê. Como é que está a conexão? Como é que está o barulho? Eu estou com o motor do carro ligado. Ele chega até vocês? Eu precisei ligar o ar-condicionado do carro. Muito calor. Tudo bem? Ótimo. Vamos vibrar o om 3 vezes. Inspira. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Traduzindo, que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê, boa noite. Me dá só um minuto que eu vou desligar o carro. Motor do carro ligado. Cheguei, tava muito calor, mas também o carro tava fechado. Oi? Daqui a pouco nós conversamos. Vou dar uma aula agora. Tudo bem? Conversamos daqui a pouco, vou dar uma aula agora. Então, boa noite a todos. Estamos no Maranhão. Chegamos agora no Maranhão. 7 horas da noite, na cidade da divisa com Piauí. Passei no Piauí, entrei na cidade do Piauí, achei que não era o lugar para ficar, segui viagem. Hoje comecei, ontem eu comecei, fui para a estrada às 6 da manhã, parei às 5 da tarde. Hoje vim para a estrada às 7 da manhã, parei agora às 19 horas. 2 dias de estrada, estrada. Como é que as estradas são lindas, né? O Brasil é uma coisa muito bonita. Então você viaja contemplando a natureza, uma beleza natural linda. Muitas fazendas, né? Muitas fazendas. Gado e não sei o que é a plantação, talvez seja soja, que é uma pena, né? Então, estamos aqui. Agora, daqui, bom, cheguei, não pega sinal de operadora nenhuma. É interessante que as operadoras não estão entrando aqui nessa cidade. O que eles fazem? Eles espalham a rede via cabo, fibra ótica. Então, todo mundo compartilha o Wi-Fi. Um rapaz me falou que é muito mais em conta, né? Você com um Wi-Fi você compartilha com quantas pessoas quiser. Ao passo que você tem uma operadora, você serve para você, é individual. Interessante mesmo. Aí eu cheguei, vi um supermercado, imaginei que estava na hora de fechar. Parei no estacionamento dele, fui lá,
porque aí você entra nos lugares, compra alguma coisa e pede para pagar com Pix. Aí eles têm que dar a internet, a senha da internet. Mas eles dão direto, só se pedir que eles dão direto. Aí já peguei a internet e perguntei, eu posso dormir aqui nesse estacionamento? O dono e a moça da caixa falou, fique à vontade, totalmente à vontade, tem câmera e tal. Aí eu sim, eu tenho Wi-Fi, estou no estacionamento. E acho que aqui vou passar a noite. Já sinto a diferença do calor. Desci da Chapada, desci da Serra, desci da montanha, né? Agora é cozinhar, vamos ver. Mas daqui a pouco eu estou na outra Chapada, Chapada das Mesas. Eu acho que amanhã eu vou chegar lá, na primeira cidade da Chapada das Mesas, que daqui a pouco eu me lembro, Balsas. Balsas é a primeira cidade da Chapada das Mesas. Então vamos à leitura. A mentoria já foi lançada, já estamos divulgando. Peço que me ajudem a divulgar, a compartilhar, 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 para ver se chega num grande número de pessoas. É o melhor de mim que eu tenho a oferecer na mentoria, desses 30 anos, desse caminho, com pesquisas do estresse na minha própria vida, com estudos de neurociência, com olhares que eu chamo que são olhares bem, bastante meus, assim, dessa experiência vivida, principalmente em cima do estresse. Então, o que eu tenho a oferecer é o melhor que eu tenho a oferecer nesse processo, todo esse período de estudo, de pesquisa e de vivência. Vão ser 2 meses de mentoria, aulas às terças-feiras, então já fica o aviso, a partir de abril, terça-feira não vai ter meditação, porque a mentoria vai ser terça-feira de 7 às 9 da noite. Não vai ficar gravada. Qual é a intenção? É que seja online, mas presencial. É preciso que esteja presente. É preciso interagir. É preciso entender cada conceito colocado. O que eu vi é que essa coisa que as pessoas pedem, vai ficar gravado. A maioria não assiste a gravação. Aí não tem o resultado desejado ou esperado. E gera uma frustração. Então, é aula, é para estar presente, é para participar, é para tirar dúvidas. Então, é presencial e interativo, só que online, que facilita que você pode ficar no conforto da sua casa ou de onde você estiver. Terça-feira, a partir de abril. Vamos à leitura. O título dessa história é O Rei que Sonhou Ser um Mendigo. Já estamos aqui. Ao deitar-se, exausto, logo adormeceu em sono profundo. Lembra que esse rei vive numa condição da melhor possível. O reinado próspero, tranquilo, tudo perfeito. O reino, tudo o que lhe pertencia, poupando-lhe, porém, a vida. Depressivo até a alma, completamente desolado, entregue aos perigos da vida mendicante, aos farrapos, por vilas e cidades desconhecidas. Sempre mendigando um prato de comida, não tinha qualquer esperança de reaver o que perdera, pois ninguém o reconhecia naquele estado lamentoso. E mesmo que alguém o reconhecesse, nunca fora um monarca muito amado por seus súditos. Ninguém se interessaria em ajudá-lo. Compor um novo exército para derrotar o invasor? Nem pensar. Pois como faria isso naquele estado aos farrapos? Ninguém o ouviria. Dias e noites se passaram. Noites nas quais sentia profunda falta de seu leito real, dormindo ao relento, passando fome e frio. Era a desesperança em pessoa.
dias nos quais precisava humilhar-se para conseguir um prato de comida. Como ex-soberano, membro e senhor da família real, jamais havia conhecido o sofrimento tão de perto. Suas vestes reais não eram mais reconhecidas como tal, mas como pano sujo, rasgado e mal cheiroso. Os maravilhosos banquetes dos quais participava outrora, como anfitrião, eram agora meras lembranças do passado. A fome substituiu as regalias de outrora pelo desespero presente. Que horror! A barba cresceu exageradamente, os cabelos eram uma desolação. Doente, contraiu por fim a lepra. Naquele momento, suas forças físicas e mentais em total esgotamento promoveram um latrocínio das faculdades psíquicas. Seu estado mental era deplorável. Não possuía condições para lutar e continuar a viver, para reconquistar a autoestima perdida. Pois nada agora poderia substituir o que, um dia, fora seu por direito. Somente reavendo o antigo reino se tornaria, novamente, feliz. No entanto, sabia que não havia qualquer esperança. Voltou? Vou continuar de onde parei. Somente reavendo o antigo reino se tornaria, novamente, feliz. No entanto, sabia que não havia qualquer esperança. Então, certa manhã, enquanto descansava sobre um monte de lixo onde ratazanas enormes corriam de um lado para o outro, fazendo sua festa em meio aos dejetos ali lançados, o rei mendigo ouviu uma voz conhecida que o chamava. Acontecendo os bloqueios na conexão. Mas está dando para ouvir? Eu não tenho o que fazer. O rei mendigo ouviu uma voz conhecida que o chamava. Insistentemente, ela o chamava pelo nome, tocando-o com a mão. De súbito, mais que espantado, abriu os olhos e viu-se em seu antigo leito real, cercado pelas imensas paredes do quarto que, por si só, já formavam um palácio. Aturdido, mais que atônito, verdadeiramente confuso, não reconhecia a si mesmo. Vou parar aqui, deixar para continuar a história amanhã. Espero que a conexão esteja melhor. Deu para acompanhar? Todo aquele sofrimento, ele agora acordou e viu. Ainda não se deu conta, né, que ele está confuso, que era um sonho. Amanhã continuamos o desenrolar. E quando nos dizem que tudo que nós vivemos aqui é apenas um sonho, você sente isso? Que você está vivendo um grande sonho e que adormeceu da sua realidade sagrada, onde tudo lhe está disponível. É isso. Amanhã continuamos a história. Continuamos hoje. Om Namah Shivaya e também concentração no Ajna Chakra. E observe, vamos ainda ficar um dia, dois dias ou três dias concentrando no Ajna Chakra. E observe o que é, o que você sente, como é, seja a testemunha consciente de todo o processo meditativo com a concentração no Ajna Chakra, com os olhos voltados para o Ajna Chakra.
com o Mula Banda. Se você tem familiaridade, faz o Mula Banda. Perceba como é, porque daqui a pouco nós vamos mudar. E é importante que você tenha parâmetros para perceber o que muda, como é, o que fica diferente. Nós não vamos julgar, avaliar se é bom ou ruim, melhor ou pior. Não é esse o caso. Não tem melhor ou pior, mas tem diferenças. Algo modifica. E é importante que você conheça a si mesmo. Veja o que modifica. Então, sente, observe, esteja presente, mesmo com a repetição do mantra. O que nos interessa é estar presente, não é o efeito que pode vir depois. Efeitos que vêm depois é efeito colateral. Ninguém toma um remédio para ter o efeito colateral. Toma um remédio para ter o efeito do princípio ativo daquilo no qual levou ao remédio. Não é o efeito colateral que interessa. Então, desfrute. Se você não aprender a desfrutar da prática em si, quando você vai aprender a desfrutar de qualquer outra coisa na vida? Se você vai estar sempre esperando o depois, o que está por vir. O que está por vir não vem. Não vem. Então, que possamos fazer da nossa prática uma oportunidade de se deleitar com a prática em si. E isso já é o bastante. Vamos dar início vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya,
Om Namah Shivaya. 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 Om Shivaya. Om Namah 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 Shivaya. Jaya. Om Namah Shivaya. Observe. Como é a repetição do Om Namah Shivaya para você? O que lhe causa? Como é durante? Como é agora? Não julgue, apenas desfrute, sinta, observe. E passamos à meditação. Concentração no Ajna Chakra. Ponto entre as sobrancelhas. Leve o olhar para esse ponto. Sustente o olhar nesse ponto. E sinta o ponto entre as sobrancelhas. Sustente a postura ereta. Elegante, confortável. Realize o Pratyahara. Retire-se do mundo lá fora. Permita que o mundo aconteça. Apenas retire-se. E mantenha a mente firme. Serena, concentrada no ponto entre as sobrancelhas, unidirecional. Vá adquirindo a força do permanecer com a mente unidirecional. Mas não pelo esforço, pela prática, pelo desapego. Abra a mão de tudo isso que passa pela sua cabeça nesse momento, concentrando-se no ponto entre as sobrancelhas e se esvaziando de todo o resto. E assim permaneça. Insira o Mula Bandha. Sustente o Mula Bandha. Mula Bandha, os olhos voltados para o ponto entre as sobrancelhas e a mente concentrada, sentindo o ponto entre as sobrancelhas. Mantendo o asana, Pratyahara.
Concentra. Aquece a mente de todo o resto. Sem lutar contra nenhum pensamento. Apenas deixe ir. Deixe que cada pensamento se dissolva na imensidão da mente. A sua ação é de manter a concentração no ponto entre os pensamentos. Sustentar o olhar nesse ponto e sustentar o Mula Bandha. Vamos unir as mãos no peito em prece. Desfaz a concentração, os olhos, o Mula Bandha. Se observe. Como você se sente? Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Como é manter a concentração, os olhos, Mula Bandha, sem esforço? Você conhece de que forma você faz? Você conhece em você que forma você mantém, sustenta, mantém a ação? Isenta de esforço, sacrifício, desgaste, mantém uma ação permeada de satisfação, bem-estar. Você sabe qual é o caminho dentro de você para isso? Esse autoconhecimento. Ontem foi muito legal que eu cheguei no posto de gasolina. Minha intenção não era ficar ali naquele posto onde eu cheguei. Mas eu estava muito cansado, então parei no posto, distante da bomba. Ali chupei duas mangas, uma laranja, me melei, fui lá na bomba lavar as mãos, a faca, a tigelinha. E aí apertei para pedir a senha para frentista, né? Tinham dois, tinha a moça e o rapaz. Aí ela me deu a senha, nem me lembro se era livre, não, não me deu a senha, me deu a senha. E logo ela perguntou, você ensina aquilo ali? Meditação, o que que é isso? Como é isso? E logo puxou o assunto. E aí eu dei uma aula ali. Hoje eu sou um professor nato, né? Acho que eu não falo nada sem estar ensinando alguma coisa. Minha filha fica de saco cheio. E aí eu falei de meditação, fiquei um tempão, né? Falando sobre meditação.
com ela e ela dizia: eu preciso muito, estou muito irritada, trabalho aqui 15 horas por dia, chego em casa, tenho uma filha de 9 anos, aí não tenho paciência, entra às 6 da manhã, sai às 10 da noite. É, 6 da manhã, sai às 10 da noite, mas dia sim, dia não. Enfim. Aí depois trouxe caldo de cana para mim, foi, entrou na meditação rapidamente. Então, muito legal. Foi uma passagem, uma pessoa que provavelmente nunca mais eu vou ver na vida. Assim como um menino de 10 anos no outro posto de gasolina, filho do dono, de vez em quando ele entra aqui, o netinho. É, são pessoas que provavelmente eu nunca mais vou encontrar na vida, né? Mas que fica a semente. Essa é a ideia da expedição pela paz. Não precisa ter nada formal assim, estruturado. Vai passando, vai. Hoje eu cheguei lá na cidade do Piauí, que eu nem me lembro o nome. Corrente, cidade chamada Corrente. Aí passei pela feira, estava fechado, passei pelo mercado, eu gosto de passar pelo mercado municipal, estava fechado, mas tinha uma barraquinha. Eu perguntei alguma coisa, perguntei o preço do chapéu, a moça me deu o preço, ele falou: senta aí, moço, você não é daqui, né? Senta aí. Aí ficamos conversando sobre meditação, sobre yoga, sobre a filha dela, sobre o netinho, falou da vida, falou da cidade. Então, é esses bate-papos assim. Agora vamos ver aqui, entrei no Maranhão. Eu tenho, confesso que tenho uma certa expectativa com o Maranhão. Eu sou filho de maranhense, meu pai é maranhense e meu avô, parte de mãe, era maranhense. Então eu tenho uma raiz maranhense, né? Vamos ver. Então eu tenho uma expectativa de encontrar minhas raízes aqui, raízes familiares, né? Não sei, eu nunca tinha pensado nisso, mas chegando aqui faz pensar. Lembrei do meu pai, lembrei do meu avô. E aqui estou. Então vamos ver amanhã onde estarei. Espero ter internet. Hoje eu achei que não ia ter internet. A estrada que eu peguei foi uma estrada que não tinha nada, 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 nada. Não passava ninguém, nada, nenhum sinal. E cheguei aqui nessa cidade e vi que nenhum sinal. Mas eu já entendi esse mecanismo. Vim no mercado, peguei senha do Wi-Fi, estou aqui usando a senha do Wi-Fi. Vamos ver, amanhã eu devo ir para Balsas, acho que é esse o nome, Balsas. Lá deve ter sinal, senão fica ter o Wi-Fi. Nos vemos. Se por acaso um dia eu não aparecer, é porque fiquei sem sinal. Nenhum, nenhum, nenhum. Estrada hoje tinha, né, gado e cavalo pela estrada. Eu acho que as porteiras das fazendas estavam todas abertas, porque tinha, era bicho no meio da rua, na estrada, assim, pastando na estrada, assim, tudo solto, e sem ninguém conduzindo, né? Então era fugido mesmo, saiu. Você via lá aos longe nas plantações aqueles caminhões, caminhões imensos, né? Colheita, vai colhendo, já vai carregando aqueles caminhões imensos. Tupo, assim, muita coisa. Namastê, boa noite, sejam felizes. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Tchau, tchau. Até amanhã.